Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou estar trazendo para vocês a abertura de caixa Abelha Rainha, tá bom? Eu já dei uma adiantada aqui, aí higienizei a caixa, tá? E vou abrir para vocês. Veio bastante produtinhos, tá? Vamos lá. Começando. Linha Cap Hair, máscara capilar, abacate bambu. 130 gramas, tá? Muito bom. Também dessa linha Capi Hair, outra máscara capilar, babosa e mandioca. Esse Corpore é camuflagem para as pernas, é uma meia calça invisível, tá? Tamanho médio. Muito boa essa meia calça. Também esse lançamento da Mix Derm, esse creme para mãos, ureia e castanha do Pará. Lançamento da Abelha Rainha. Esse sebo de carneiro, gel relaxante para massagem. Esse Pepinews aqui, loção adstringente de pepino. Também esse sabonete com nova embalagem da Intimamente Mulher, sabonete sete ervas. Tem de dois desses, ó, esse gel Bom Médico. Gel forte de arnica, esse. Mais esse aqui. Esse shampoo Bepantol extrato vegetais antiquedas para todo tipo de cabelo da Intensive Bem. Vendi também esses dois milagres dos pés, linha Dermopés, trata e afina, esse, os dois. Também vendi esses 12 ervas aqui, Bom Médico. Tem todos esses benefícios aqui, né? Todas essas ervas. E também essa pomada sexy aqui, pomada oriental hot da linha sexy. Vendi esse lip tint aqui. Vendi esse batom 3 em 1, aquele da promoção. De capa na cor malva. Também esse gel canforado para massagens em arnica. Vendi esse Prime HD facial alta definição. Vendi também essa. A marca da Rosa Mosqueta. Esse óleo de Rosa Mosqueta. Também vendi esse creme facial, também clareador para manchas da Rosa Mosqueta. E vendi tudo esse monte de Dermopés. Tenho. Vendi esse daqui de 230 gramas, o Dermopés creme hidrata e afina, grandão, e vendi 13 desses pequenos, toda a mesma linha da Dermopés, são um, dois, três, quatro, cinco, seis, onze, doze e treze.
Esses foram os produtos Abelha Rainha, abertura de caixa. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo. E até o próximo vídeo. Tchau!